Bom dia, amigos. Hoje eu vim para esclarecer algumas dúvidas sobre Jumping Jig, né? E responder a pergunta do amigo Sérgio Rodrigues, que ele é inscrito no nosso canal no YouTube, que é o seguinte: ele pergunta se todas as iscas tem que usar, montar ela com os olhos virados para baixo, tá? Então, eu tenho alguns modelos meus aqui e eu vou então identificar para vocês, tá? Então, é o seguinte: O sapinho é um que usa os olhos para baixo, tá? Então, o sapinho é um que usa os olhos para baixo. Você pode montar do jeito que eu coloquei aqui, o suporte hook, ou você pode colocar o sapinho solto no líder, colocar um anzol na ponta do snap, né? Você amarra ele, põe um anzol no snap e ele fica trabalhando assim, como uma tirolesa, certo? Tá? Outro que usa os olhos para baixo é os jigs da Deconto, esse modelo aqui, tá? O nome da Deconto para baixo, não sei se dá para vocês verem, Deconto para baixo, o olho para baixo. Ok? Prende o snap aqui, tá? Essa é a montagem da Deconto e você coloca o seu anzol aqui, ok? Nossa, o snap vai ficar assim. Essa é a montagem da Deconto, tá? Agora, esses são os modelos que a gente usa, não importa a cor, mas esses modelos são os que a gente usa com os olhos para baixo, ok? Deixa ele aqui no lugar. Agora, os modelos de peixe, em forma de peixe, assim, eles já são com os olhos para cima, tá? Então você vai colocar ele, o snap, aí você faz a montagem ou com um anzol, tá? Desse mesmo jeito, certo? Que eu fiz com o da Deconto, né? Esse jig do olho para baixo. Ou você coloca suporte hook com o girador, certo? Também pode montar com tirolesa para roubá-lo, né? Você usa esse aqui foi o que eu fiz, já tem até no canal, tá? O dica como é que você faz esse suporte hook aqui, tá? E não importa o tamanho do modelo, tá? Olha, esse aqui também, certo? E aí o pessoal fala muito assim: ah, mas tem um outro nip aqui, né? Seria uma argola. Em todos eles tem. Aqui, gente, nessa parte baixa, para você colocar aqueles ringuezinhos aqui, ó, que você prende o anzol, você pode colocar. Tem uns que já vem com esse ringue, né? E você coloca ou um anzol embaixo, ou você coloca uma garateia. Isso aí é usado muito onde tem areia, tá, gente? No mar, no caso, ou no mangue, onde não tenha muito enrosco, tá? Porque se tiver muito enrosco, você vai prender muito facilmente seu jig. E geralmente a pancada do peixe é na parte dos olhos, tá? Então por isso que a montagem tem que ser bem feita. No caso do jumping jig, em forma de peixe, geralmente eles atacam aqui, porque na hora que você. É sempre na caída que pega. O peixe abaixa a cabeça, acaba o anzol descendo um pouco aqui, né? E ele acaba atacando. Nunca na subida, dificilmente pega na subida. Mas se pegar, ele põe a boca inteira, ele avança e ataca a boca toda, tá, gente? Então essa é umas montagens, ó. Pode ver que eu uso assim, ó. Tá? Ó. Eu particularmente, eu não uso a garateia, tá? Então, eu acho que deu aí para vocês conseguirem entender que o ideal é vocês usarem, vocês saberem, né? Acabar com a dúvida, né? Que use forma de peixe, tá? Eles são presos por aqui. O olho para cima, o olho no snap, tá? Ou no nó, tá? E os ferrinhos e sapinhos, assim, o olho é para baixo, tá? Então, agora acho que consegui mostrar e identificar agora, acabar com esse problema, tá? Pessoal,
aproveitando aqui a dica, pedir para vocês agora, eu estou como colunista num site que se chama Pesca BR Adventure, tá? Vocês colocam na sua barra de busca no Google ou qualquer navegador de sua preferência e dá uma visitada lá, tá, gente? Então é mais uma mais um veículo que a gente tem agora para se informar. Não estou só eu, mas tem mais outros pescadores lá também, tá? Que vão colocar suas matérias, que nem eu estou colocando minhas matérias, colocando artigos, colocando vídeos, colocando dicas, tudo para vocês, tá? Então não custa nada, dá um pulinho lá. A descrição, o endereço do site está aqui abaixo da descrição. Só rolar um pouquinho o vídeo para baixo, você lê lá tudo, vê meus endereços, app, canal, tudo, tá, gente? Então dá um pulinho lá que vocês não vão se arrepender, ok? Então fica a minha dica aí. Sérgio Rodrigues, tá aí a sua dica, tá? Muito obrigado por pedir. E se você tem sua dúvida também, pode pedir para mim, ok? Deixa no vídeo ou manda e-mail. Eu estou sempre respondendo, ok, pessoal? Um abraço, tchau, tchau.